agradecer muito a presença de vocês aqui hoje. E é uma... É difícil falar, porque esse espetáculo é muito, muito importante. A gente está aqui voltando, como tantas vezes a gente já foi e voltou. E agora a gente está voltando novamente, um espetáculo lindo, repaginado. E espero que vocês tenham gostado e se emocionado. Uma salva de palmas de novo para o nosso querido Jules. Agradecimento assim gigante a Miller e Botelho, ao Cláudio, ao Charles, à Timinha. Angela, Jimmy. E muito obrigada, gente. Muito obrigada mesmo.